ingresso de royalties forte. O royalties significava 10% do orçamento. Então a gente tem que fazer um trabalho de arrecadação, de diminuição de despesa, de modernização. Aí a gente começou a implantar esse sistema. Em 3 meses a gente tinha um boletim do que estava empenhado, do que estava liquidado, do que estava pago, por órgão, quem eram os credores. Em curto prazo vocês conseguiram equilibrar as finanças da cidade? Da cidade, tanto que em 2016, quando a gente teve. Em 2015 a gente já foi o primeiro lugar em transparência. Aqui foi um susto, né? Ninguém imaginava. A gente ensinou muita gente a mexer no mouse aqui. Não tinha protocolo a prefeitura. E aí, a partir de 2017, começou a entrar a royalty do Campo de Lula. E aí as PEs, que eram de 60 milhões, passaram a ser 200 milhões. 220 milhões. Então, em 2000 até 2016, os royalties representavam 10, 12% do nosso orçamento total, da nossa receita, do nosso orçamento. A partir de 2017, ele já começa a representar 25% e esse ano chega a quase 35%. Então, qual é a preocupação? É você não criar despesa de caráter permanente para ser utilizado com esse recurso, porque eles são extraordinários e são finitos. E eles podem faltar em qualquer momento. Então vamos, prefeito, vamos guardar um tanto que a gente receber. Porque aí se você tiver uma frustração muito repentina dessa receita, extraordinária e finita, a gente não tem um comprometimento dos serviços públicos. A gente está guardando 10% das receitas da participação especial num fundo. A gente fez uma emenda à lei orgânica do município. A lei orgânica determina que você só pode sacar no ano 20% dos recursos do fundo. Então esse fundo, independente de quanto recurso tiver nele, ele vai durar 5 anos. Porque você só pode sacar no ano 20% daquele recurso. E você só pode sacar 50% da frustração da sua estimativa de receita. Qual oportunidade você pode sacar? Não, eu tenho uma lei orçamentária que imaginava que ia entrar 100 milhões de reais de royalties. Entrou 50. Então eu tive 50% de frustração. Você do fundo só pode sacar 25%. Por quê? Porque isso é um recado para o governante que ele tem que ir ajustando a despesa dele e realmente economizando até esses recursos do fundo diminuir, secar, acabar. É uma poupança, chama Fundo de Estabilização da Receita e é uma poupança. A gente criou um site chamado Niterói do Futuro, que vale a pena você entrar, que eu toda vez que estou falando do FER, falo do Niterói do Futuro, desse site, que ali tem o saldo do FER. E eu falo, população de Niterói, esse dinheiro é teu. Ela tem que se apropriar. Entendeu? As pessoas têm que entender que esse dinheiro é para os filhos, é para os netos deles. Então, eu toda vez que estou falando do FER, divulgo o Niterói do Futuro. Porque ali tem o saldo do fundo. Hoje está em quanto? 124 milhões, 123, 900 e tanto. Se a gente entrar, a gente vai ver o saldo. Mensalmente ele gera um acumulado de quanto? Ah, eu não sei, porque a gente fez 2 aportes grandes, né? A gente fez, e a gente vai fazer um outro grande agora. De quanto? A gente vai fazer um de 75 agora. De quanto? Agora? Semana que vem. Ele vai a 200 milhões já, na semana que vem. Você tá com ambição política? Não tem isso de ambição política. Eu sempre fui técnica e sempre fui apaixonada por implementar projetos. Sempre. Você me dá um projeto e me interrompe. É o melhor projeto que eu já vi. E não tem isso de pretensão de poder. Agora, se você me perguntar se eu gosto de realizar, adoro, adoro. Eu estive com o secretário Luiz Cláudio e nós somos muito convergentes nessa avaliação da vocação também logística do Estado do Rio de Janeiro. Eu fui conversar com ele sobre o nosso projeto de revitalização do setor naval. E ele está muito imbuído de organizar os portos e essa estrutura portuária que o Estado do Rio de Janeiro tem para potencializar nossas atividades no óleo e gás. Nós vamos fazer um planejamento estratégico para a revitalização do setor naval. Inclui a área de governança, inclui a área de infraestrutura com a dragagem do canal de São Lourenço, inclui as novas modalidades, por exemplo, pesca. A pesca está, depois que fez o pedágio, praça de pedágio, aqui da ponte, aterrou a Ilha da Conceição. Virou uma poça de lama aquilo ali. Então a nossa ideia ali é a gente fazer um projeto de circulação hídrica para evitar essa dragagem e a gente consiga revitalizar o setor pesqueiro, o setor naval e agora também
pensando no setor de transporte de cabotagem em torno da cidade. Eu também venho pensando nisso, na revitalização do setor naval, de transportes dentro da cidade, também usar o mar para isso. Niterói colabora em que sentido com o governo do estado para que esses estaleiros voltem para cá? Então, estive com a secretária de meio ambiente há 15 dias, com o presidente do INEA e com o secretário de transportes do estado, além do Luiz Cláudio. Nós fomos falar com ela sobre a licença do EIA-RIMA do canal de São Praia, dragagem do canal. Uhum. Que a prefeitura lá atrás, mesmo quando não tinha recurso suficiente, a gente já pagou o estudo de impacto ambiental. Mas a gente já tinha pago o EIA-RIMA. Então o EIA-RIMA está pronto. Está na mesa do presidente do INEA para decidir. E com esse EIA-RIMA, André, eu vou a esses players internacionais da indústria de óleo e gás, falou, Niterói é um player. O que não pode é hoje Niterói tido como uma área decadente. Eu acho que o governo de Niterói tem muita sorte, e eu falo isso aonde eu vou, porque ele encontra um ambiente parecido com o do norte da Itália. Tem muita associação, existe muito associativismo. Sim. A sociedade de Niterói é muito... agregadora, ela se agrega, ela forma capital de onde a gente não enxerga, não é tangível. Eu reparo isso nas associações de moradores, eu reparo isso em comunidades como a italiana, que é muito forte. Às vezes agregações de times mesmo, que a gente vê em Niterói, grupos de times fortes. O governo não governa sozinho. A gente governa com a sociedade. Mas para isso a sociedade tem que ter uma identidade e relações de confiança entre os seus membros, para que, de fato, ela consiga ter a interlocução, consiga canalizar, ou mesmo consiga formar o inconsciente do que é aquela sociedade, do que ela espera. Então, em Niterói, a gente percebe muito isso. O grosso da nossa ascendência genética é do Sul. E deve ser porque o meu avô, bisavô, que é do Norte, que nos deu a cidadania de Mantova, uma província chamada Marcária, deve ter se casado com uma italiana do Sul, porque geneticamente a nossa família é muito mais calabresa do que mantovana, né? A família é muito italiana, de cultura, de alimentação, de relação. Aquela senhora do Rocco e seus irmãos, eu assisti aquele filme saindo de uma adolescência, na idade mais adulta, e você tem uma compreensão da sua família, do emocional, matriarcal. Então a gente tem uma relação com a Itália, com a música. Quando a gente era criança, eu viajava de carro ouvindo só música italiana, meus pais. A Itália era uma coisa que estava muito dentro de mim, da minha família. Com 15 anos eu fui estudar italiano sozinha. Fui para a Itália sozinha, com 16 anos, de mochila para fazer esse curso. E era assim, você fazia o curso e no final do curso você ganhava uma viagem à Itália. Um curso de 3 semanas em Catanzaro. Na época, não existia a União Europeia, não existia euro. Catanzaro. Eu, para mim, eu tinha 15 anos. Falasse que ia mandar para Itália, se fosse para ficar dando um buraco, eu ia. Eu ia para Itália, eu vou, né? E a minha dedicação italiana, eu fui para Londres fazer meu mestrado e todo mundo perguntava se eu era italiano. Eu tinha sotaque. O meu inglês tinha sotaque italiano. Os meus amigos italianos falavam que eu era mais italiana do que eles, porque eu falo assim.